Eu meti a faca na costela dele. Só uma chuchada. Escuta, meti, aí ele caiu. Quando ele caiu, eu meti a outra na costa. Eu disse aí, pela bode, o que que, e agora o que tá fazendo isso com minha filha, pela bode? Eu já te falei, não bate na minha filha. Ela não tem pai, ela não tem pai na putada, tá entendendo? Não dá pra ti, não apereia. Eu já te disse, não bate nela. Não bate nela, porque mãe e pai dela sou eu. Eu já te falei que eu não tenho medo de bandido, que dá pra rir, meu bem. Assim que eu disse pra ele. Aí eu disse, então eu vou-me embora, eu não quero mais saber de confusão. Vou-me embora. Aí quando eu vou saindo, quando eu vou chegando na porta, ele raspa, deu um raspa, eu caí. Eu caí, caí da cintura pra baixo, por lá da, dentro da casa dele, da cintura pra cima, por lá da calçada. Bati com minha cabeça na calçada, ficou aquele calão chato assim. Aí ligaram logo pra meu filho em São Luís. Que morava em São Luís. Aí, mas e a faca? Escute, aí eu caí, né? Quando eu caí, ele pegou uma pá. Uma pá. Pra terminar de fazer o serviço. Pra terminar de fazer o serviço comigo. Eu disse, tu... Matar e enterrar logo que ele queria. Suspende a pá, mas não abaixa, caralho. Eu disse desse jeito. Tu suspende a pá, mas não abaixa. Aí que quando ele foi pra... suspender a pá pra abaixar, eu meti a faca na costela dele. Só uma chuchada. Escuta, meti, aí ele caiu. Quando ele caiu, eu meti a outra na costa. Aí a vizinha disse assim, pá, o neto meu que eu tenho, que morava de frente. Disse, Reinaldo, esse pela bola tá batendo na tua avó. Aí ele veio com uma perna manca, desse tamanho pra dar desse. Não, não se mete não, meu filho. Deixa que eu resolvo o meu angu. Eu fiz o angu e eu comeu só. Tu é trabalhador e ele é vagabundo. Tu pode vir no serviço, chega tarde da noite, ele faz alguma traição contigo. Deixa que eu resolvo. Aí, acabou. A turma do deixa, não deixa matar, ele pegou ele, levou pro hospital. Foi pro socorrão. Aí vieram da parte de mim. Deram parte de mim, lá do hospital mesmo deram parte de mim. Tentativa de homicídio. Eu fiz isso em legítima defesa, pra me defender. Aí que quando eu tô lá em casa, e os dois filhos dele pequenos, um filho dele não, porque o mais velho não é filho dele. Só o segundo, o David. Era Lucas Davi e o David. E dormia lá em casa toda noite, só ficava pequenininho com ele lá. Aí que quando... aí o meu neto, Joel, disse assim, mamãe, vou botar o colchão aqui na sala, perto da senhora aqui na rede. Então bota, meu filho. Aí a polícia chegou. Aí botou assim, eu tô lá pra cozinha, passando café, porque ele estudava de manhã. Eu disse, meu filho, vou logo passar esse café, que é pra mim não me levantar. Mas depois que furou. Aí que quando o menino tá lá de costas, ajeitando o colchão, botando a coxa no colchão, chega os homens. Disse, mamãe, aqui tem gente ali chamando. Eu disse, quem é? Ele disse, eu não sei. Me disse isso de costas todo o tempo. Ela bode no hospital. Aí que quando eu chego lá na porta, lá na janela, é os homens, né? É a senhora que é esse aqui que mora a mãe da Glória Calvé? Eu disse, você está falando com ela, meu bem, o que foi? Aí ele disse, não, porque nós recebemos uma denúncia que a senhora furou pela bode, quer dizer que eu posso morrer e o bandido ficar palitando os dentes. Eu podendo matar, meu bem, eu não vou morrer, não. Mas aí assim, tipo, hoje, a senhora tá fazendo o que aqui hoje? Não, eu vim da parte dele. De novo, por quê? De velho. Não é de novo, não, é de velho.